Queridos irmãos, a paz do Senhor, bom dia, mais um dia se abrindo diante de nós. Ô Pai querido, nossos olhos estão abertos, vamos viver o dia de hoje debaixo da Tua graça, debaixo da Tua sabedoria, guardados, escondidos debaixo das Tuas asas. Obrigado, Pai, obrigado por esse dia, muito obrigado, Jesus, por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. A palavra desta oração, desta corrente de oração, chama-se perseverança. A perseverança deve ser aplicada todos os dias nas nossas vidas. Devemos ser perseverantes na fé, no caminho, nos princípios, nos valores. Ó Pai, nos dê força para que possamos suportar circunstâncias adversas e que iremos passar, mas que a gente passe por tudo isso resistindo ao que o mundo nos oferece, principalmente os caminhos mais fáceis. O caminho muitas vezes é estreito e está dentro de um vale, mas se temos que passar por esse vale, que passemos de mãos dadas com Deus. Não podemos jamais ser submissos ao inimigo, ao que ele nos oferece de bom neste mundo, pois a perseverança está em Deus. Que possamos abrir os olhos todas as manhãs com a mesma força do nascer do sol, do nascer do dia, e que a cada manhã haja uma nova esperança nas nossas vidas. Afasta, Deus, de nós toda afronta, toda humilhação, toda acusação, todo xingamento, toda vida que não agrada a Ti. Afasta-nos, Senhor, de pessoas que nos fazem mal, que nos desejam mal. Ao abrir os olhos pela manhã, diga assim: estou levantando para um novo dia, para mais um encontro com Deus, porque este dia Deus está preparando para que eu possa viver intensamente da melhor maneira possível, com saúde, paz no coração e felicidades na alma. Nos fortaleça, nos mantenha firme, nos mantenha nesta posição com muita fé. A Sua palavra, Deus, diz que tem tempo para todas as coisas, tempo para nascer, para morrer, tempo para falar, para calar, e não podemos jamais existir e colocar na nossa mente que existe tempo para coisas ruins. Pelo contrário, existe tempo nas nossas mentes, nas nossas vidas, para que Deus nos renove a cada manhã. Que a nossa força, a nossa fé, a nossa esperança seja sempre renovada, em nome de Jesus. Lembre-se, irmão e irmã, a palavra de hoje é perseverança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Paizinho querido, mais um dia maravilhoso nas nossas vidas. Que venham as batalhas, que venham as tempestades, mas Deus é quem vai comandar os nossos pensamentos. Deus é quem vai comandar os nossos caminhos. Mesmo que o inimigo tente colocar nas nossas mentes coisas negativas, momentos negativos que vivemos, situações negativas que mexeram conosco, mesmo que o inimigo queira mexer nas feridas que estão na nossa alma, no nosso coração, mesmo assim, Deus estará ao nosso lado, nos protegendo, nos guardando. Toda ferida está cicatrizada em nome de Jesus. O nosso muito obrigado a todos que estão contribuindo com este canal, nos ajudando, porque a tua ajuda é muito importante para a gente manter este canal no ar. Fique à vontade se você sentir no seu coração, qualquer ajuda é muito importante. O nosso Pix está na descrição deste vídeo. Só podemos dizer a você, pelo teu apoio, pela tua ajuda, pela tua contribuição, só podemos dizer o nosso muito obrigado. Irmão e irmã, fiquem todos na paz do Senhor. Que Deus possa guiar os nossos caminhos, que Jesus Cristo esteja dentro dos nossos corações e que o Espírito Santo de Deus esteja à nossa frente, abrindo todos os caminhos para a gente passar. Um bom dia a todos, fiquem na paz do Senhor.